essa acho que é a diferença de um bom piloto para um piloto médio. Você conseguir enxergar o geral, né? O que está acontecendo em volta de você, seja se tem uma bandeira, seja se você conseguiu ver um acidente que já está acontecendo lá na frente. São 3 horas essa corrida. Vai ser violento pra ele. Agora vai ser só troca de pneu de novo, né? Ganhar 40, 50 segundos. Mais uma volta. Vamos tomar drive-thru porque passamos do limite.